Bom dia com muito frio por aqui e por aí, gente. Nossa, mas eu tô congelando. Tem que ter coragem para acordar. Em falar em acordar, esses dias eu recebi um comentário de uma amiga que me perguntou: Val, que horas você acorda? Eu fiquei pensando, será que essa é uma informação útil? Mas enfim. Eu não tenho hora para acordar, gente. Às vezes eu acordo 7 da manhã, às vezes eu acordo às 8, às vezes eu acordo às 9, às vezes eu acordo às 10. Isso vai depender do dia anterior, do cansaço que eu esteja e do frio também. Mas geralmente no verão eu acordo mais cedo. Esses dias eu precisei sair, precisei faxinar a casa, então eu acordei bem cedinho. E eu já tomei meu café aqui, gente, e eu tenho uma triste notícia, meu micro-ondas pifou. Olha aqui. Ele fica aqui, né, nessa parte aqui embaixo, o forno, e o micro-ondas ele pifou. Eu tava esquentando uma comidinha para mim, no dia que eu tava fazendo faxina, de repente o disjuntor daqui da cozinha desarmou. Aí eu falei: "Bom, não sei o que que aconteceu, vou ligar novamente". Aí aconteceu novamente. Eu tenho medo de pegar fogo, deixei e esperando o meu marido chegar. Olha, eu comecei o vídeo aí mostrando para vocês que eu tava lavando, secando a loucinha de ontem à noite. E aí a minha cozinha tá assim. Eu hoje não vou fazer almoço, tem uma sopa que eu fiz ontem e vai ser isso que a gente vai almoçar. Nesse frio tá ótimo. Já tô lavando uma roupinha porque eu vou costurar agora. Vou deixar. Aqui é um edredom e tem um cobertor também. Mesmo com frio, não tem jeito, porque olha ali o tamanho do cesto de roupa para lavar. Tem muita coisa para lavar. E aí não dá para esperar fazer sol, né? A gente vai ter que encarar. Mas aqui em casa, gente, seca roupa muito rápido. Eu coloco numa função turbo secagem ali na máquina. Até vou colocar, porque eu acho que eu não coloquei. E a roupa sai praticamente seca. Então, facilita bastante. Eu tenho recebido, assim, poucas mensagens dizendo assim: Val, você fala muito. Sim, gente, eu falo muito. Então, se você não quiser assistir o vídeo, é só desligar e sair, porque eu gosto de conversar com as pessoas que me acompanham. Tem gente que vem aqui e pensa que eu sou só um robô. Faço faxina, mostro fazendo as coisas e não preciso falar nada. E não é assim. Esse meu canal é um canal já do nome diz tudo, Diário da Val. Então eu gosto de conversar quando eu tenho tempo para conversar. Quando eu não tenho, é trabalhar mesmo. Gente, agora eu vou ficar aqui no meu cantinho da costura. Vou costurar uns paninhos de prato e já já eu volto e mostro aí o resultado para vocês. Mostrar aqui para vocês o meu micro-ondas. O meu marido foi lá ver se ele encontra a peça. Essa peça aqui do meio, não sei se vocês conseguem ver, essa peça aqui que quebrou, que estragou, acho que estava sobrecarregando. E aí ele foi lá comprar. Vamos ver se ele vai conseguir consertar. Tomara, porque, gente, esse meu micro-ondas, olha, ele é novinho, novinho. Olha que delícia! Depois de 2 semanas só chuva, olha quem resolveu aparecer: o sol. Olha esse solzinho entrando aqui em casa, que delícia! Claro, né? Porque solzinho assim é roupa para lavar. Já lavei, coloquei na corda já aquele edredom e um cobertor. E tô aqui, olha, olha a baguncinha aqui da minha mesa. Porque não basta eu fazer só bagunça lá naquele quartinho ali dos fundos de costura. Eu venho aqui para a sala e faço bagunça também. Mas eu vou mostrar para vocês porque eu já fiz os panos de prato. Faltam só. Eu fiz 6, porque a Vera, que me encomendou, que é uma amiga aqui que me segue, beijo grande para você, Vera. E aí eu tô terminando, faltam fazer só bainha. Nos outros 3. Gente, meu cabelo tá tão sujo.
Preciso lavar hoje, aproveitar que o solzinho saiu. E já que quando eu terminar aqui, eu vou tomar logo meu banho pra lavar a cabeça, porque esses dias tem feito muito frio. E aí eu corro de lavar a cabeça, né? Mas tem dias que não dá. Olha só como ficou fofo, gente. Eu sou dessas que eu mesmo costuro e eu mesmo fico apaixonada. Olha essa estampinha aqui de abacaxi. Olha, ficou muito fofo. Eu amei o resultado. Amei. E aqui, ó, eu vou finalizar. Tá vendo? Falta só fazer a barrinha aqui do lado. Mas ficou muito fofo. Ele é atrás, olha, ele tem. Fiz essa barra assim. Lindo, né? E aí, meninas, gostaram? Vou mostrar também o que eu fiz. Vocês sempre me pedem, né? Vá, mostra o que você tem feito. Aqui, ó, eu fiz essa bolsa. Tá vendo? Ele é tipo uma carteira para você usar assim. Tem essa alcinha de couro. É couro mesmo, viu, gente? Muito fofo. Eu fiquei apaixonada também. Fiz na aula, na aula de patchwork. Gente, agora eu vou varrer o chão, porque olha, fica um monte de fiapo. Não sei se vocês estão vendo ali, um monte de fiapo de linha, dessas coisas. Então eu vou dar uma varrer, olha, passar uma vassourinha aqui, dar uma organizada ali na cozinha. Eu já almocei, são 3 horas da tarde, gente. Eu já almocei. E lá, olha só, já tá na corda. E aí eu só vou organizar aqui aquelas vassouras, passar uma vassourinha por aqui, tá vendo? A minha hortinha linda tá crescendo. E é isso, gente. Mais tarde eu volto aqui para falar com vocês. Já tomei banho, a pessoa tomou aquele banho e eu vou agora deitar um pouquinho ali no escritório, no sofá, que eu quero ler um livro. Vou começar a ler um pouquinho esse livro aqui agora, que é de direito. Dar uma estudadinha, né, gente? Dar uma atualizada, tão bom, né? Então eu sempre assim quero relaxar um pouquinho, me desconectar um pouquinho de tudo. Eu pego um livro e vou ler, que eu acho que isso me ajuda bastante. Então, gente, é isso. Mais tarde eu volto aqui para mostrar para vocês. O dia de hoje foi bem tranquilo, viu? Um vlog bem tranquilo, quase não trabalhei, só que não. Costurar também cansa, viu, gente? E ali o micro-ondas tá ali, ó, tá vendo? Meu marido não conseguiu, ele foi comprar uma peça e a peça veio errada. Ai, meu Deus, só Jesus na causa. Eu não sei como é que a gente vai fazer. Ele quis consertar, eu acho melhor levar para uma assistência técnica, mas mando notícias aí do micro-ondas para vocês. Gente, tô aqui, eu acabei de jantar, né? E agora eu vou para o terceiro turno de trabalho. Vou começar a editar uns vídeos, mas estou aqui. Minha câmera ela não tá focando, mas tem um comentário, gente. Essa é a melhor hora para mim. A Aline Moura disse assim: Boa noite, Val. Você passa luz nos seus vídeos. Peço a Deus que conceda tudo de bom. Aí ela escreveu assim: Hoje o tempo já deu uma melhorada, pois estava difícil. Aí nos resta comer e assistir Netflix. Beijos. Queria mandar um beijo especial para a Aline. Tão bom, né? Você receber um comentário tão carinhoso como esse. Esse é um momento assim mágico para mim. Olha, eu fico aqui respondendo os comentários. Olha, do Fiorello. Queria mandar um beijo para ele. Ele também tem um canal aqui no YouTube. Gente, é tanta gente, sabe? Nossa. Eu vou fechar, finalizar esse vídeo aqui.
porque vou ler aqui os comentários, vou responder alguns, vou começar a editar o vídeo de amanhã, né? Tô no meu terceiro turno de trabalho, gente. Depois a pessoa fala assim: ah, mas você não faz nada, só fica em casa. Eu vou mandar assistir os meus vídeos para ver, para as pessoas falarem assim: olha aí, ó, o que que eu faço, né? Então, tô no meu terceiro turno. Gente, obrigada por vocês terem ficado aqui comigo até o final. Um beijo grande e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!